Comprei um Scania no leilão da Receita Federal e comprou, tem que retirar. E cá estamos, na Polícia Federal de Salvador, no pátio, e chegou o dia da gente fazer a retirada. Então, eu já fui chegando no pátio da Polícia Federal, já fui direto no carro fazer uma inspeção inicial para ver se estava tudo conforme fotos e vídeos que eu tinha recebido e a avaliação que eu tinha feito do veículo. E aparentemente estava tudo ok, tudo dentro dos conformes. Uma coisinha ou outra aí que a gente não consegue ter a percepção, uma delas está aí, ó, toda essa sujeira. E o assoalho, como eu já tinha previsibilidade de que não estava enlonado o carro, então já estava no orçamento preliminar a troca dele como um todo. Fomos atrás de um galão, porque existia borra no tanque de combustível, então não poderia correr esse risco. Então já fomos ali fazendo a instalação do galão, colocando combustível novo, trocando os filtros para a gente ali validar a primeira partida, ou validar para a gente estar ligando ele. Chegou a hora da verdade. Vamos ligar o bruto. E nessa hora eu vou te contar, o coração aperta, viu? Rapaz, não é que o bichão ligou? Tá, soltei. Depois de pronto, primeiro prego. Não tinha como eu sair. Até que nos aparece o plano B. Se foi vocês que estacionaram errado, agora vocês ajudam a resolver esse problema. Esse BO que vocês causaram. Amarramos uma cinta na carreta, suspendemos o eixo com o macaco, espalhamos uma graxa pela tábua que a gente colocou por baixo. Daí, meu bonito, você traciona essa 4x4, porque esse BO não é meu. Eu só quero ir embora. E eu vou te contar, não é que deu certo? Missão número 1 concluída, porque são 1.600 km que eu vou ter que percorrer sem os bota pegar, porque eu não tenho carteira. Mas antes de ser maluco, eu sou sonhador. No percurso, eu tive um segundo prego de entrada de ar que eu tive que resolver. Um terceiro prego, que eu esperava que poderia acontecer, mas não da maneira que foi. Parei para esticar um pouco e o carro não pegou. Mas, fácil e resolvido. E a gente seguiu firme, parando em praticamente todos os postos para estar realizando o abastecimento, torcendo para que os botas não parassem. E essa foi a saga da retirada do Scania, até a chegada em casa. Cheguei em casa, fase número 1 concluída. Agora eu comecei a pensar sobre outros imprevistos que eu estou enfrentando referente ao caminhão. Bom, onde que eu vou guardar esse caminhão? Porque diferente de um carro pequeno, olha o tamanho. E não é somente guardar, tem que guardar com segurança. Enquanto eu vou pensando nas alternativas, já havia pedido para lavar o caminhão, porque assim eu já poderia estar pensando por onde eu vou começar. O que eu vou fazer primeiro. Enquanto eu vou pensando, vamos dar um 360 aí ao redor do veículo. Como pela vistoria inicial já tinha identificado alguns itens que faria necessária a compra, como a grade lateral, lanternas, os elásticos, faróis de milhas, eu já tinha dado andamento nessa compra na internet. Foi então que eu decidi começar pela pintura das rodas. Mas o que ainda estava me preocupando é aonde eu iria deixar esse carro. Até que me surgiu o São Paulo, e esse eu vou falar muito nele, vocês vão conhecer. Mas por ironia do destino, o local aonde eu fui lavar o caminhão é do São Paulo. E o São Paulo, ele é o proprietário do local onde eu moro. Ou seja, eu sou inquilino, eu pago aluguel pro São Paulo. E ao contar a história do caminhão, como foi, toda aquela saga que eu contei no primeiro vídeo, ele simplesmente falou que eu era maluco e que essa história não era real. Mas acabou que ele disse que iria me ajudar. E aos fundos do Lava Jato tem um espaço, é como se fosse um estacionamento de caminhão. Porém, o São Paulo já tinha me dito que não tinha vaga disponível. E que para me ajudar ele iria ligar para os motoristas para saber se alguém não viria naquela semana ou estava viajando para que eu pudesse deixar o caminhão até eu arrumar um local. E como um dos motoristas não viria, ele disponibilizou a vaga para que eu pudesse colocar o caminhão e se eu quisesse mexer ele no carro. Neste momento eu já tinha pintado as rodas, estava mexendo na parte de lanternas, faróis, porém o pior estava por vir. As tampas da carreta e arrancar o assoalho. Olha a minha cara. Meu amigo, que situação. Que serviço pesado. Mas graças a Deus também deu tudo certo. Tava com esse canto aí enferrujado. Então eu já fui ali, comprei as dobradiças para colocar na lateral, na parte de solda. Eu não consigo, então eu contratei o nosso amigo ali para estar fazendo essa solda aí na parte lateral, para que fique praticamente zero. Daí tá o resultado da solda. Como a gente tá fazendo, vamos fazer bem feito. E aí depois eu vim com o arrumate, tirei todas as ondulações para pintura. Mas antes disso, fez necessário fazer a lavagem de toda a carreta. Como eu já tinha tirado ali a parte do assoalho, que estava podre, ali eu vim limpando toda a carreta para deixar 100%, porque depois eu iria fazer ali a pintura. Então tá aí como que ficou. Eu vim lixando depois a parte lateral do perfil, para que depois a gente viesse com a primeira mão de prime e depois com a tinta PU. Aí o dia virou noite. E aí eu fui até acabar. Como vocês podem ver, as rodas já estavam pintadas, e aí esse foi o resultado. O dia virou noite, e aí todo o esforço foi validado, todo o esforço foi recompensado, e a carreta ficou pintada. Esse foi o resultado. No dia seguinte eu peguei para lixar as tampas, e uma a uma foi ficando pronta para receber a pintura, e esse daí foi o resultado. Que resultado top! Me surpreendeu demais o resultado final. Enquanto a carreta estava em manutenção para troca do assoalho e a manutenção das tampas traseiras, já iniciei os trabalhos ali para retirada do combustível. Não, tá aí, fora do lugar. Dá uma limpeza agora interna. E aí a primeira tentativa tá aí. Deu jato de água com solupan e deixei o produto agindo. Infelizmente, um dos tanques, o tanque de inox, eu não consegui recuperar. Ele estava com a borra que nunca vi algo daquele jeito. Inclusive, pessoas que é do ramo nunca tinham visto algo daquela maneira. Mas
Ainda bem que ele é de 450 litros, consegui recuperar um tanque, então eu coloquei novamente o tanque no local, só que ele está isolado. E aí eu vou estar utilizando somente o tanque principal, porque 450 litros já é o suficiente. Já coloquei o bruto para fora, como vocês podem ver, as rodas já estavam pintadas, como eu tinha dito anteriormente. E esse daí foi o resultado depois do chassi todo pintado. Neste momento a tinta ainda estava fresca, ainda estava secando, mas ele foi pintado todo de preto fosco. E sem perder tempo, eu já busquei a carreta, pois já tinha ficado pronto o assoalho. Olha como ficou top. Então eu já busquei, já trouxe para a garagem para estar sendo colocado as tampas para já dar início na questão da vistoria. E olha como ficou depois de montado. Neste momento já era outro caminhão. Inclusive aproveitei para testar a parte de lanterna, já que vai fazer a parte da vistoria. Tinha esse trincadinho que eu resolvi colocar um isofilme para ocultar. Logo em seguida eu também já coloquei as faixas refletivas, olha como que ficou. E como alguns pneus não passaria na vistoria, aí que entra o seu Paulo na jogada. Ele me emprestou ali de 4 a 5 pneus para mim estar fazendo a vistoria e passar na vistoria, e logo em seguida depois devolver isso para ele. E neste momento aí os pneus já estavam montados, então bora para a vistoria e o seu Paulo foi comigo. Chegamos no posto para fazer a vistoria. Quando eu repassei que era um veículo da Receita Federal de leilão, criaram todos os tipos de dificuldade para não aprovar a vistoria. Para você ter uma ideia da má vontade, quem fez o decal do motor foi eu. Inclusive, queriam reprovar a cor do veículo, perguntando que cor que era essa. É branco, meu amigo, é branco. E eu sou Paulo lá, conversando, batendo papo. Oh, meu Deus, mas que bom, deu tudo certo. O estresse foi ali, não tem como contar como foi todo o estresse ali, mas meu Deus. Esse vídeo foi feito no dia que foi realizada a retirada do veículo, e aí vocês conseguem visualizar como que estava a parte interna do carro. Muito lixo ali espalhado, a manopla do câmbio também estava danificada. Então, como vocês podem observar, esse era o estado de conservação da interna do veículo no dia da retirada. A parte traseira da forração tinha uns pedaços que estava, além de sujo, também estava se soltando, como você pode ver no vídeo. E muita sujeira, muita sujeira. As primeiras coisas que eu já fui mexendo foi na parte ali do volante, porque estava horrível. E até aqui, pela primeira vez que eu coloco esse tipo de material, não ficou tão ruim o resultado. Confira comigo aí. Depois eu parti para a manopla e a borracha do freio estacionário. Logo eu já fui também trocando ali a parte do suporte do alto-falante. Já tinha chego também as borrachas dos pedais, então eu já fui logo trocando. E a parte da calha de chuva, chegaram também as faixinhas laterais dos adesivos, que eu já fui fazendo as instalações. Nisso eu já tinha comprado a película para fazer a instalação do filme, veja como ficou. E logo também já fiz ali as instalações dos paralamas. Logo já tinha chegado o defletor, eu fiz a substituição, veja como ficou. E nessa foto, como vocês podem ver, eu já tinha feito a pintura do defletor. E como nessa saga não tem nada fácil, deu diferença de cores. Não tem problema, a gente vai resolver isso da melhor maneira possível. Logo, já decidi que iria pintar toda a frente do carro. Como vocês podem observar, aqui o carro já estava pintado e eu simplesmente apaixonado no resultado. Mais um dia de tarefa. A tarefa de hoje a gente vai tirar a forração interna para fazer aquele acabamento em cordinho. Já tirei a lateral e a traseira, mas pensa num caminhão. Aqui tá sujo, meu Deus. Ó, como que ficou a parte interna depois de limpa. E como eu vi essa foto na internet, eu quis deixar a interna do carro exatamente igual. Então, aquilo que eu consegui executar, eu executei. E o que eu não consegui, eu levei para um tapeceiro concluir o serviço. Sabe por que eu sei que eu vou chegar onde eu quero chegar? Porque eu trabalho duro todos os dias. Eu durmo pensando em como fazer isso acontecer. Eu acordo pensando em como fazer isso dar certo. E só Deus pode me fazer parar. Mas eu acho que Ele não vai me fazer parar não, porque Ele sabe do meu coração. Ele sabe das minhas intenções, da minha verdade, do meu propósito. E esse foi o resultado da interna. Depois deixa aí nos comentários o que vocês acharam. E logo em seguida eu já preparei ali a parte da pintura dos cubos. Muita gente me pediu e esse também foi o resultado. Sou mais um que lutou e venceu na vida. Mais um moleque sonhador, um pai de família. Fiz da dificuldade me... Essa é a parte da cozinha, veja como ficou. A parte interna ainda não concluí, mas está dessa maneira. E a parte externa. E eu fiz questão de fazer esse vídeo completo de toda a saga. Então eu estou mostrando aí para vocês toda a história do início, do meio e do fim. E esse é o resultado do Sem Noção. E eu apelidei o queridinho de Sem Noção. Agora, a partir de agora, vocês vão ver eu chamar ele de Sem Noção, que foi exatamente o que a saga conta, do início, do meio e do fim. Então já segue, compartilha. Se você está gostando do conteúdo, comente e vamos que vamos, pessoal.